Você sabia que Deus nos projetou para buscar prazer? Isso pode soar estranho, porque às vezes associamos o prazer ao pecado. O prazer só é errado quando tentamos encontrá-lo no lugar errado. Vamos atrás de comida, pessoas, atividades ou posses. Essas coisas nunca podem satisfazer os anseios mais profundos dos nossos corações. Mas quando nos rendemos a Deus, encontramos o prazer que realmente nos satisfaz. Você já se rendeu totalmente a Deus? Você está encontrando sua felicidade nele? Ouça essas palavras do Salmo 36. Como é precioso o teu amor, ó Deus! Os homens encontram refúgio à sombra das tuas asas. Eles se banqueteiam na fartura da tua casa. Tu lhe dás de beber do teu rio de delícias. Tu me farás conhecer a vereda da vida, a alegria plena da tua presença, eterno prazer à tua direita. Você ouviu Buscando a Deus com Aviva Nossos Corações.